Mas diabetes, adeus diabetes. Reverta, podemos fazer isso funcionar. Podemos fazer isso funcionar. Pra trás diabetes, basta diabetes. Reverta, podemos fazer isso funcionar. Podemos fazer isso funcionar. Podemos fazer o que colocamos na mente, fazendo exercício, parando de fumar. Sem mais álcool, sem mais cigarros, bebidas com açúcar, tu podes te livrar. Melhores escolhas todos os dias fazem diferença. Exercícios todos os dias fazem diferença. Sem mais álcool, sem mais cigarros, bebidas com açúcar, tu podes te livrar. Escolhe o melhor plano de dieta.